E aí, galerinha, estamos aí no evento da Corporação Arca. Vamos participar aí agora com a Hey, equipe. wake up. Beleza. O quê? Bom, Não, atrás, no corredor horizontal da nave, atrás da ponte, né? No meio da Renan, nave. eu deixei só o Oi. seu áudio aberto aqui, tá? Eu mutei o pessoal, o Lázaro me pediu fazer isso e realmente é melhor. Pelo menos eu tô te ouvindo. Porão de carga tá Alô, aberto, 01. beleza. Bom, pessoal, da live aí, ó. Eu sou essa torreta de trás aqui, né? É o é um. User disconnected from your channel. Eu sou essa torreta do O meio, 1, eu sou ele essas torretas marca laterais o aqui mais também. próximo, né? Você tá no retículo, que tá à frente. O 3 você marca os inimigos, né? Os inimigos não próximos, mas em sequência, né? Eu acho que o Ok, 2, se eu não me engano, é o 03, mais tenta próximo. recuperar aí a Só estável. que você vai precisar usar o 0, o 5, porque o 3 é para inimigo, o 5 que é para aliado. Entendeu? Quem é que saiu da nave? Saiu da nave? Tem um cara fora da nave. Eu Alguma acho que ele vai fazer equipe reparo. já tá pronta? Aí eu Alguma guardei o teu Hammerhead está esposo. completamente preparada Cara, para pra sair? você voltar na nave agora, você vai ter que voltar pela uma parte superior ou lá na frente, cara. Daí você vai se machucar, vai morrer aí no elevador. Alguém desceu da nave, tá indo embora. Não, na verdade, na frente da nave, né? Na proa, lá na frente. Porque só vai conseguir entrar por lá. Lá na proa. Não, do outro lado, aí é a É popa. lá na frente da Aí é a nave. traseira, a frente dela é a cabeça de martelo. É aqui, ó. A porta bem aqui na frente, ó. Bem em cima da sala de controle. Onde tá o Lelemos ali, tá? 04, você pode já se deslocar com a sua Hammerhead pro ponto de encontro, que vai ser Kovalex, tá? Agora, lembrando, Isso, agora cuidado, não desce. força barra, Tem uma não fica porta com a grandona na tripulação frente. saindo e Isso entrando aí, das volta. torres para evitar problema, ok? Mas Só já apertar pode o ir lá pro ponto de K encontro, 04. Renan. Aí abre pra ele. Isso, pode entrar Ok. agora. Já abriu, já. Cuidado, aí pronto. Pode fechar, ele já tá dentro. Não, ele não abriu não, peraí. Tu entrou? Conseguiu entrar, né? Alto, claro, 06. É ele bugado. 01 já liberou a Não, Hammerhead não. da Delta 00? É, se mata aí e volta, vem. Bora, vou ficar aqui aguardando. Pronto, eu montei o Almeida também, tá? Bom, pessoal, seleciona o seletor de fogo aí, né? Pra diminuir o consumo do capacitor da A nave. cadência, isso mesmo, aperta uma vez aí no Switch Fire Mode, se eu não me engano, acho que é isso, né? Isso. Confunda com switch giro mode, tá? Mas eu acho interessante também mudar o Switch Giro Mode também. Eu coloquei os dois. Ó, e a letra E e a letra Q, gente, diminuem a acessibilidade da torreta, tá? A letra E aumenta a velocidade de movimento da torreta e a letra Q diminui a velocidade de movimento da torreta, tá? É como se fosse aquele DPI do mouse.
Tem uma Hammerhead decolando ali já. Tem outra ali. Tem várias, ó. São seis, né? Ixi, Maria, vai eu vou lá. Eu vou lá abrir pra vocês. Pera aí. Não vai dar certo. Quer que eu saia da torreta traseira aqui e vou lá? Aham. Uhum. Quer que eu vá lá, Renan? Eu tô indo, peraí. Pode deixar que eu vou. Ele tá aqui atrás. É, na verdade no elevador não. É porta. Uma porta lá na frente. Eu já abri a porta frontal. Vê se vocês conseguem abrir a parte de fora aí. E você também consegue bem... abrir. Vem o Ágil primeiro, depois vem o Tite. Caiu. Levantou. Isso. Ó, o Hammerhead já foi embora. Tite, vem. Ok. Vamos fechar. Fechar a porta interna. Vem aqui, ó. A porta externa ficou aberta, tá? Tá, eu vou fechar quando eu entrar. Fecha no lá, piloto. É. Vem cá. Aqui que é a torre, Ágil. Aqui, ó. É, eu falei no corredor horizontal do meio da nave, né? Ok. Pessoal da live aí, tá bom o áudio? Estão ouvindo direitinho? Precisa aumentar mais, eu taco mais carvão nesse churrasco aí. Pronto, fechei. Do quê? É G. É aí que, isso aí. Ok, fomos autorizados aqui receber ir pro ponto. Vamos iniciar Quantum, todo mundo aos seus postos. Creio que não, mas vamos ver. Cara, tem... Pera aí, tem mais. São 32. Chegando aí. Agora vamos pra Kovalex. É, tudo é. Isso, já faz o tiro de... O... Ok, é... Não temos, a princípio não temos ninguém próximo. Vamos fazer o teste de tiro aí. Teste de tiro. Verifica se o tiro de você está saindo um de cada vez e não os dois juntos. O meu tá perfeito. Aperta F e vai pro Switch Fire Mode. Na parte de baixo, a direita, tem dois marcadores. O de baixo
É Sweet Fire Mode, o de cima é atirando junto, entendeu? Tem dois targetzinhos, duas tarjetazinhas ali. A de baixo é interseccionado, né? Alternado, isso. Porque aí você gasta menos potência da nave. Gasta menos energia pra não atirar os quatro juntos. É. Bem, a gente tá indo pra Kovalex. Eu vou fazer o último salto. Todo mundo já conseguiu calibrar as armas, né? Eu tô certo. Tudo certinho. Tarant. É, 5 aliado, 3 inimigo, né? E um... mais ou menos, vai ter aliado no início. 5 aliado... Não, um. Um é marca na frente. Entendeu? Um marca o que tá na tua frente. Ah, sim. Sub-target. Mas não tá funcionando muito bem, não. Isso funciona mais com gimbal. É, com auto-target, né? Vamos saltar. Vou ficar parado aqui. Vamos fazer um teste de giro mode. Tenta mirar para algum local que a sua torre não esteja travada. E eu vou fazer um giro da nave aqui no próprio eixo. A sua torre tem que ficar parada. Ela não pode se mover junto. Lógico, se ela estiver no fim de curso dela, ela vai se mover junto. Mas vamos tentar. Não, não atira não. Não tá autorizado não. É, o ideal é apertar o switch giro mode uma vez. Isso. Entrou no assento. Entrou no assento da torre. Tem alguém atacando ali, mas é. É NPC, ok. Tá. Eles estão a 5 km da gente, vamos se afastar deles. Tá. É, então a ideia é o seguinte: entrou no assento da torre, apertar uma vez Switch Giro Mode e uma vez Switch Fire Mode. Se já apertou, ok. Entendeu? Não aperta de novo. Se não apertou, aperta uma vez cada um. E aí você vai ter. Vamos lá, rotacionar aqui. Tá travada, né? Não tá funcionando, infelizmente. Não tá travando a sua, Tirante? Não, a minha anda junto. Quer dizer, trava, né? Fica parado. Não, tá certo. Não, não. Se você movesse, era pra minha nave, a minha torreta ficar apontando pro mesmo lugar. Ficar parada. Entendeu? Isso, isso. Ela não fica, ela anda junto com a nave. Então aperta a Switch Giro Mode uma vez. Vai, mexe. Tá não, mexendo, não sai não. Você tá não mexendo. Sai não. Tô mexendo, ó. Tô mexendo a nave. É, não funciona não. É, algumas pessoas estão conseguindo, outras não. É, infelizmente é bug. Tá. Vamos chegar próximo da nave do Almeida. Deixa eu tirar aqui, só tirar. Communications, que a gente não vai precisar usar communications. Vou colocar shield. Ok, agora tá legal. Communication, shield, power. Só trocar. Entendeu? Vamos chegar próximo. É só trocar o MFD. Troca pra outro MFD. Aperta menu e escolhe outro. Então é o seguinte. Eu vou chegar próximo da nave do Almeida. Eu tô percebendo alguém atacando ele. O Communications, o MFD de Communications. Estamos a 3 km do Almeida, ele tá com uma C8X Pieces. Então vamos lembrar de não atacar ele. Ok.
Negativo. Não, como assim? Você... É, vai... É... É basicamente isso. Cara, é 3.8, é bem alta a distância dela, mas não confia muito porque a precisão é muito baixa. Se vocês conseguirem aí, eu acho interessante um MFD para target status. Entendeu? Se vocês conseguirem, é interessante um MFD de target status. Ele pode estar com o nome Target Status ou Placeholder. Pra mim apareceu com o nome Placeholder. Então... Não, Self Status não. Ou é Target Status ou Placeholder. Então ok, você já tá com Target Status, ok. Porque aí você consegue ver... Você consegue ver o... É? Estranho. Você consegue ver... Ok. Se você consegue ver o nome da nave, né? Do piloto. Então se eu falar assim, ó, alvo é Hammerhead Rocinauta. Todo mundo consegue trocar aí, ó, faz o teste. Todo mundo tenta trocar e conseguir o Rocinauta. Não ataca, obviamente. Ok, vocês conseguiram então. Vamos fazer continuar mais um teste. Vou fazer o seguinte. Se eu tiver pirata vai ser o 3. É... Vamos fazer um teste aqui então. Sem atacar, gente. Sem atacar. É... Alvo, Hammerhead, Barba Negra. Todo mundo troca os... O alvo para o Barba Negra. Me confirma quando conseguir fazer isso. Ok. Isso aí. Uhum. Não, Splash sim. Splash sim, mas sem ficar falando muito o que está acontecendo. Porém, uma emergência é bom falar. Uma nave que está próxima, que às vezes... Ah, tem uma nave chegando muito perto pela lateral direita. Me avisa para eu poder me movimentar também e afastar dessa nave. Hey, wake up. Sim, sim. Ok. Pode deixar. A minha ideia é quando eu der um alvo, eu vou estar posicionado ou a 11 horas ou a 1 hora média. Eu vou estar posicionado nessa configuração para tentar o máximo de gente conseguir acertar. E eu não vou, eu vou tentar não ficar totalmente alinhado com essa nave, vou ficar um pouquinho torto para... Só um minuto. É, mas é. Não, tá permitido, tá. Mas. Beleza, vamos lá. O meu. Não, saiu da torre sozinho? Cuidado com sair da torre que tá bugando, hein? Cuidado. É, não aperta Y não, gente. Okay.
Tirante, tá com quanto de delay a tua stream? Só isso? Não consegue colocar 5, 10 minutos, não. Vai começar, pessoal. A gente vai sair pra esquerda, acima. Vamos sair dessa posição. Ok, afastando um pouco. Sendo atacado pela parte de trás. Recebendo mísseis. Recuando. Manobra de saída. Verifiquem a Hammerhead que está mais próximo. Ok. Ok. A Hammerhead mais próxima está. Não, que não vai dar certo não. Eu tô utilizando o Almeida como base. A gente tá a 3 km do Almeida. Não, não é Hammerhead não. Almeida é C8X Pieces. Não ataca. Passou alguma nave muito próxima da gente. Eu escutei barulho. Ok. Nós estamos mantendo dentro da área. Nós estamos do lado aqui. Mas, por enquanto... Avatar, pode atacar. Tasminha, uma hora. Pode parar, pode parar. Nossa, a nave mais próxima da gente ainda é o Almeida. Então, por enquanto, nada. Confere pra mim, todos ainda estão vivos. Barba. Barba tá vivo. Palmito. Avatar. Barba. Não estou vendo Barba, não. Barba tá aqui, sim. Não estou vendo Palmito. Rossi. Cadê o Rossi?
Beleza. Voltando para a posição do Almeida. Ok. Retornando para a posição do Almeida. Ok. Não, eu tô fazendo strafe pra direita aqui. Não, DB não. Ainda não recebemos nenhuma advertência, então estamos no lucro. Nós estamos na área escura. Né? Nós estamos na área escura de Kovalex, então tá, de certa forma tá bem posicionado. Deixei o 32 mísseis. Quem? Quem tá sem energia? Daqui a pouco o Almeida vai desclassificar alguém. Tá, pois é. O Ross também, 16. Não, é. É que o problema é que vai estragar o jogo, né? Também. Tem que ir, não adianta, mas. Regra é regra, né? Aham. O Barba tá vindo. O Barba tá chegando. Ele tá a minhas 11, hein, pessoal? Só atenção. Recebendo míssil. Uma hora, Barba Negra. Barba Negra, alvo, Barba Negra. Soltaram mais mísseis, deixa eles gastarem. Tá maluco, isso daí dá muito dano na mesa. Escudo e 100%. Cadê o Barba?
Vamos no Barba. Vamos sair que a gente tá na posição ruim. Voltando. Negativo, a princípio ninguém atirando. E alvo avatar. Às vezes é D5, pessoal. Virando. Vamos sair da posição. Já tô, eu tô do lado do homem. Do lado do homem. Ele tentou dar rame. Afastar. Boa. Tá ligando pra cacete pra mim aqui, cara. Ok, saindo. Indo. Tem o terceiro vindo, vou deixar os três pra trás. Tá mais perto é o Star. O Star tá mais perto.
explodimos. Ele também explodiu. Cara, eu tentei fazer manobra de saída, mas... Mas assim, Não, completamente, sem... Os dois perderam, entendeu? A gente e eles. Pra quê? Nenhum. Faz isso. Ele... Não, nunca. Só se uma nave preparada pra isso. Uma nave Vandu preparada pra isso é uma outra coisa. Mas uma Hammerhead que não é preparada pra isso, não se faz isso. Não, foram duas só. Tá, ó, tinham seis, né? Duas tinham sido abatidas já. Tá, faltavam quatro. Aí eles três estavam atacando a gente. Só que a gente tava conseguindo fugir deles. Aí o Star, não sei se ele não gostou e tal, e veio no Rami. Aí não teve como, os dois foram explodidos. Eu explodi, a gente explodiu e eles explodiram também. Nesse a gente tipo não soltou de... míssil nenhum, cara, a gente tava inteiro, velho. A gente tava inteiro, pô. Eu só tava aguardando o X1 final. Nesse tipo de competição devia ser proibido, Rami. É, de certa forma, sim. Assim, ele sacrificou ele e a equipe dele, né? Eu acho, ele tá no... A gente tá, entre aspas, no lucro, né? Apesar de estar perdendo, a gente fez a forma correta, pelo menos como eu faria no, sim, no PU, né? Eu não quero ser a tripulação dele nunca, velho. Eu não faria. É. Era o que eu tava tentando fazer. Eu vi também. A gente conseguiu sair de uns dois ou três Ramin que tentaram, sim, fazer, a gente conseguiu fugir. Mas dois esse foram daí... do Starburg, cara. É. Dois foram dele. Eu vi. É. Eu já desinstalei o jogo. Depois dessa, só na 3.8. É, agora eu só volto aí na 3.8 também. Ai, caralho. Ele. Eu vou botar agora, eu vou sair do jogo, botar pra baixo. Bom. Onde é que é tá isso aí, eu, pessoal? É isso aí, pessoal. Não, é... tem mais stream. Acabou aí o comandante colidindo com a gente, entendeu? Fez uma manobra arriscada lá demais, acabou saindo ele e saindo a gente. O Avatar tá streamando no Twitch. Do combate, né? Infelizmente. Ah, pronto, deixa eu dar uma olhada lá. É um combate de naves capitais ou naves grandes, é um combate de muita paciência, né? É muito difícil derrubar uma nave dessa, então tem que ser feito manobras muito bem pensado. Não, o Avatar, né? Aqui tá flanque. Só que aí o sobrou comandante. Quem? Sobrou o Avatar aí? Starburger veio que nem um touro atrás da gente e não conseguiu nem sair da frente dele. Parece que ele tava não, ocupado. Não, ele tentou ramear a gente uma explodiu, vez. Morreu todo tentou, mundo. Ele tentou ramear a gente uma vez, o Star uma vez. Abraço, só que aí na gente, segunda até a próxima. Isso, exatamente. Foi essa aí a sequência.